Bem, gente, eu me encontro aqui na Praça da Liberdade, aqui no Museu de Minas e Metal, Minas Gerais. Me encontro aqui com o Fernando Cura, ele que é presidente do Sindiestra, e hoje reúne aqui quem é quem, ministro, todos em prol de Minas Gerais, da mineração. Mineração essa que não se restringe propriamente ao minério, mas a demais minerais, que obviamente também puxam para uma cadeia produtiva que soma um conteúdo para Minas Gerais e para o Brasil. E acreditando que isso, esse diagnóstico do lançamento exatamente do livro Panorama da Mineração em Minas Gerais, que foi uma parceria junto com a Fundação Getúlio Vargas, né? E ela agrega conteúdo, sobretudo para políticas públicas. É por aí? É por aí. Primeiro que é um trabalho que é construído pelo Instituto de Economia da Fundação Getúlio Vargas, que é considerado no Brasil o mais capacitado nessa área. Ele dá um retrato socioeconômico, ambiental, demográfico, histórico, de uma atividade que nos dá o nome e que é o carro-chefe da economia de Minas. Mas muito mais do que isso, eu espero que esse panorama, esse livro, ele sirva para os diversos atores, não só empresariais, mas os atores do poder público, municipal, estadual e federal, nas diversas esferas, no executivo, no legislativo e no judiciário e do Ministério Público, para nós entendermos a importância, o que que essa atividade deixa e traz e constrói. Então, esse trabalho, eu entendo que ele pode ser base para a construção de uma política pública para uma mineração responsável. Já foi feito isso antes, Fernando? Não, é a primeira vez. Nós temos 317 anos de mineração no Estado e continuamos com uma atividade crescente. Então, que substrato você tira de todo esse diagnóstico em prol exatamente daqueles que somam aí ao PIB de Minas Gerais e do Brasil no setor mineral? Paulo, eu estou lendo o livro. Eu participei só dos trabalhos da coordenação junto com a equipe, mas eu estou lendo o livro agora. Eu tenho 40 anos de engenharia de Minas. Eu estou surpreso. Informações que eu não sabia. Que eu não sabia do papel relevante na transformação dos municípios. Porque a mineração, ela interioriza o desenvolvimento. Ela vai para o interior. Ela vai onde o minério está. E isto serve de política com índices como o índice de Gini, IDHM, distribuição de renda, e produção PIB, mineral e PIB. Mas principalmente com os aspectos demográficos, socioeconômicos, mas principalmente ambientais. Porque há jeito e tem jeito de fazer certo. E você falou muito hoje da legislação que seja cumprida, né? Cumprida. Né? Nós queremos... Avião cai, né? Que você dizia. Espero que não caia. Eu tenho medo quando entro. Avião mas desastre acontece. Quando um desastre acontece, ele tem que servir para a sociedade estudar o desastre. É assim no Canadá. Eu passei agora no Canadá. O Canadá teve recentemente, em 2013, um grande acidente ambiental. Eles não procuraram, eles procuraram estudar o acidente para que pudessem ter mecanismos de controle. E eu, como engenheiro, Paulo, eu falo, viaduto não cai, não. Se ele for bem projetado e bem construído, mas às vezes cai. Matemática é 2 e 2, como você dois disse. 2 é 4. É 4. É. Seguinte, este é o primeiro trabalho de uma série. E eu quero agradecer muito a sua presença aqui, para que a gente possa divulgar e ver esses agentes todos que aqui estão na formulação de uma política de desenvolvimento. Porque sem geração de emprego e renda, Paulo, sem investimento, nós não tiramos o Brasil do buraco. O público que participou do lançamento desse livro aqui hoje, ele foi escolhido e não foi à toa. Ele teve exatamente uma network aí para que sensibilizasse para essa questão e da importância em cadeia, sobretudo da economia, de cada mineral, que não é só o minério de ferro, você tem ouro, você tem... Tem ouro, tem prata, tem zinco, tem níquel, tem cobre. Todos eles chegam... Tem calcário, tem fosfato. Paulo, mineração, eu disse, é casa e comida, Paulo. Casa, estrada, é porto, aeroporto, é saneamento básico, é comida, é nitrogênio, potássio e fósforo. E diante desse diagnóstico, comida, obviamente, é o subsídio para as políticas públicas, exatamente, para que deem a devida importância, o devido valor ao setor. Paulo, nós... Não é à toa que o ministro veio aqui hoje. Exatamente, o novo ministro, solidário. Um jovem ministro, com uma boa visão, é importante, com pessoa jovem, querendo aprender, formando uma equipe de altíssimo nível, profissional. A gente quer dizer o seguinte, Paulo, o Cerrado hoje brasileiro é a fonte de suprimento da agricultura brasileira. É o celeiro. Mas o Cerrado é pobre. E ele só pode ser utilizado por quê? O calcário corrige a acidez
e os fertilizantes melhoram o solo. É isso que eu queria dizer. Tudo em cadeia. Graças a Deus, meu amigo. Parabéns para você. Vai receber os seus demais convidados. Parabéns pelo esse belo encontro aqui hoje, aqui no museu. Muito obrigado e até a próxima, né? Caro Marcelo, Marcelo Túnio. Marcelo, esse diagnóstico hoje, encomendado por vocês, ele agrega. O que ele traz para vocês? Qual foi o objetivo desse livro? Olha, o primeiro... Dessa encomenda, né? O primeiro objetivo foi realmente a gente ter um diagnóstico construído por uma entidade de grande credibilidade, né? E que pudesse buscar as informações na base dos dados oficiais. Em vez de ficar em especulações, é isso, é aquilo. Não, foi em cima de dados oficiais. Esse foi o primeiro objetivo. Mas como disse a professora da Fundação Getúlio Vargas, a Ana, à medida que a coisa foi caminhando, ele foi criando uma outra dimensão. E, na realidade, se verificou ali, é que você pode entender melhor o desenvolvimento da mineração, a sua representatividade, principalmente num caso feito em Minas Gerais. Impacto, né, mano? O impacto, os diversos impactos. Setor. Exatamente. À medida que você tem os dados realmente disponíveis. Uhum. Então, esse foi realmente um primeiro diagnóstico. Vai ter sequência. Vai ter sequência. E nós estamos pensando mesmo fazer para outros estados, estamos já estudando isso para fazer outros estados. Porque ele é um instrumento muito, muito bom para planejamento, etc. Maria Alice, você que é pesquisadora da nossa Fundação Getúlio Vargas, deu uma aula magna, que é o pé da letra, exatamente do nosso livro Panorama da Mineração em Minas Gerais. E dividiu em vários aspectos, mostrando a cadeia produtiva, mostrando um diagnóstico talvez jamais visto em Minas Gerais e no Brasil. Fala para o meu telespectador exatamente o que agrega isso a todo o setor mineral de Minas Gerais e Brasil. Vocês viram pela apresentação que tem um ineditismo, porque, de repente, nós juntamos num só documento os diversos aspectos da mineração. Quer dizer, a mineração normalmente é vista como a parte da extração mineral e o que ela gera. Na verdade, esse estudo traz muito mais do que isso. Traz o aspecto econômico, que é talvez o principal, né? Mas mostra também o aspecto demográfico, os ganhos demográficos, os ganhos sociais. Eu acho que talvez seja o capítulo mais forte do livro, é como os ganhos, através da análise dos dados demográficos do IBGE, como é que o setor beneficiou as regiões mineradoras. Depois nós temos o aspecto histórico, que mostra toda a evolução dos municípios e da história de Minas Gerais através da mineração. Tem os aspectos geográficos, ambientais um pouco menos, porque o foco mesmo do trabalho ficou na parte histórica, na parte econômica e na parte demográfica, para dar um novo retrato do setor. Esse que é o ineditismo do trabalho, foi um novo retrato do setor. E como o impacto, né, isso dentro das cidades mineiras, brasileiras, desse setor, não só a mineração propriamente dita do minério, né? Mas outros commodities aí, né? Exatamente. Então, cita eles, alguns deles. Nós fizemos um trabalho baseado, por exemplo, tem um capítulo só sobre as cadeias produtivas, que é onde são produzidos os minérios e como é que eles vão se encaminhar na economia. Quer dizer, a bauxita virando alumínio, o minério de ferro, o nióbio, todo o manganês, o ouro, todas as cadeias produtivas, e depois nós vamos ampliar esse estudo para mostrar o que a gente chama do multiplicador do emprego. Quer dizer, você emprega tantas pessoas na mineração, como é que isso se multiplica na economia toda? Uhum. Na parte de produção industrial, serviços, exportação. Quer dizer, o minério é o começo de tudo. É uma atividade, eu não digo atividade primária, mas atividade que está na base de tudo. Ela não tem nada antes dela. Você extrai o minério e daí você desencadeia. Então, a ideia desse trabalho é trazer à baila a importância do setor, além da formação do PIB, inclusive. A participação no PIB é evidente, mas ela tem mais do que isso. Ela tem esse lado, vamos dizer, demográfico, que é muito importante. Tem o lado cultural todo que foi explicitado, tem o lado histórico, mostrando o que está no cerne da questão, entende? Uhum. Então, esse trabalho tem esse é uma espécie de uma fotografia, num determinado momento, nós baseados sempre em dados públicos, nós não fizemos nenhuma pesquisa especial, que é uma característica da Fundação
Praça Getúlio Vargas, e sempre baseado em dados públicos para permitir que as pessoas possam não só acompanhar o trabalho, atualizar, é um dos planos nossos, e conhecer o setor de uma maneira diferente, um outro lado da mineração. Ministro, veio trazer uma palavra hoje de otimismo para o setor? Na verdade, quem passa pelo Ministério de Minas e Energia tem diversos temas muito importantes, mas não pode é de dar uma atenção especial ao setor de mineração. Falar em mineração não podia ser em outro lugar que não fosse em Minas Gerais, e aproveitar essa iniciativa do IBRAM, do lançamento desse Atlas, que mostra toda a cadeia, toda a potencialidade. Recebi o convite do Fernando para poder me fazer presente aqui hoje, fiz questão de estar aqui para sinalizar esse novo momento, não só da economia brasileira, mas a virada que a gente quer fazer também no setor de mineração, criando um ambiente muito mais favorável para que os investimentos possam retornar ao país e possa retornar ao setor, porque a nós do governo interessa a geração de emprego e a geração de renda. Elcio, você está vendo hoje um lançamento de um livro que é um diagnóstico exatamente do setor de mineração, englobando, obviamente, o ouro. Isso agrega, né? Acima de tudo, esse panorama do setorial em Minas Gerais, ele engloba todos os bens e substâncias minerais produzidas aqui no estado, seu impacto em geração de valor na sua cadeia e como que no final também afeta até mesmo nosso dia a dia, E o objetivo, ao reunir essas informações, procurarmos nos integrar a essa, vamos falar assim, essa dinâmica econômica do nosso estado e trazer um pouco mais de desenvolvimento cada dia maior aqui para o estado. Minas hoje no Brasil é o estado maior produtor de ouro? Minas é o maior produtor de ouro, onde, caso específico da Anglo Gold Ashanti, nossa empresa, onde a gente concentra 80% da nossa produção, que mesmo com mais de 300 anos de história de ouro, a gente continua produzindo e continua trabalhando com seriedade, com responsabilidade social, sustentabilidade. Você hoje aqui é saudado como ministro, como um homem antenado a vida inteira no processo mineral do Brasil, e hoje viu aqui um lançamento, um diagnóstico que obviamente norteia todos nós, não só mineiros, mas brasileiros, para dias melhores e também do significado, da importância do setor mineral do Brasil. Você, como ex-ministro, como presidente da USE Minas também, você, melhor do que você, ninguém para dizer a importância do que a gente está vendo nesse lançamento hoje. Olha, eu vejo que a presença do ministro de Estado de Minas e Energia, tão rápido aqui no estado, que tomou posse não há ainda 3 meses. Significa um grande apreço dele pelo tema, pelas preocupações com a mineração, pelas preocupações com a energia, pelas preocupações com o gás, especialmente, que é um novo elemento aí importante dentro da economia de combustível do país. Então, eu fico muito feliz de que eu tenha vindo fazer assim, um contato bastante informal com o empresariado do estado, com as autoridades do governo e da imprensa, de tal sorte que eu só posso louvar o que ele fez. Presidente, na ordem do dia, novos tempos para a mineração em Minas Gerais, para a economia, para o PIB de Minas Gerais? Não tenha dúvida, acho que está no nosso nome, Minas Gerais. Então vai ser através da mineração que nós vamos com certeza resgatar nessa economia pela importância e pela influência que ela tem nas diversas cadeias produtivas em Minas Gerais.